E nesta quarta-feira, mais uma vez, os estudantes da FAMERP, a Faculdade de Medicina de Rio Preto, fizeram um protesto em frente à faculdade e o hospital de base. A Joyce Cremonese é quem está acompanhando tudo. O pedido dos estudantes, Joyce, é em relação, de fato, ao corte ao direito na gratuidade das refeições dos estagiários? É isso mesmo? Como é que fica toda essa história? Bom dia para você. Bom dia, Jéssica, e bom dia para todo mundo que nos acompanha aqui no SBT Interior. É isso mesmo. Olha, a situação hoje é a seguinte. O corte, né, na gratuidade da refeição dos estagiários foi adiado para o mês de abril. Mas, segundo a FUNFARM, que é a fundação aí que administra o hospital de base e todo ali o complexo, somente os alunos de baixa renda e plantonistas que fazem aí o estágio por 12 horas continuariam com essa isenção. Os demais estagiários vão ter que pagar aí o valor de R$ 12,00 por refeição, valor que é subsidiado pela instituição. Mas os estudantes não concordam e estão exigindo que todos tenham os mesmos direitos, né? Esses estagiários são aí dos cursos de enfermagem, medicina, psicologia, que estão nos últimos anos do curso e realizam o estágio no próprio HB, Hospital da Criança e também ambulatórios. Segundo a FAMERP, além dos plantonistas, os 180 alunos do Centro de Apoio Social ao Aluno, principal órgão de apoio e assistência social ao estudante em vulnerabilidade econômica da instituição, também serão isentos da cobrança. Fato é que há anos esses estagiários contam com essa gratuidade e não estavam esperando, né, esse corte que foi feito aí junto com outras ações, segundo a própria FUNFARM, para equilibrar as contas e também por uma questão de justiça, já que os 2 mil funcionários da FUNFARM, ali todo o complexo hospital de base, hospital da criança, eles também pagam pelas refeições. Mas assim, né, Jéssica, a gente já foi estagiário, a gente sabe que todo o valor, todo o dinheiro ali que a gente pode economizar é muito importante e a FAMERP é uma faculdade pública e vem pessoas do Brasil inteiro. Então, você imagina para esse estudante que já estava contando com essa gratuidade aí nos últimos anos, né, do curso e agora, por dia, vai ter aí que desembolsar, né, R$ 12, R$ 24. Parece pouco, mas para quem é estagiário, não é não. É, quando a gente fala da instituição, a gente sabe, estamos num ano de retomada econômica um pouco ainda complicado, todo mundo está sofrendo com isso, está precisando cortar gastos, mas justamente cortar a refeição, aí a gratuidade da refeição dos estagiários, que já ganham pouco, já ganham muito menos, né, que um funcionário contratado ali pela instituição, vai cortar, que é R$ 24,00, se colocar no fim do mês, isso para uma instituição não é muito, não seria que não daria para cortar, né, esse valor gasto de alguma outra coisa, de alguma outra questão? Agora, os estagiários, eles trabalham ali, fora isso, estudam, precisam da alimentação. Já muitos até, Joyce, gastam até com o transporte, de ir ali para conseguir fazer o estágio, voltar, e aí tem mais esse gasto com a alimentação, fica de fato muito complicado. Obrigada pelas informações.